Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para Bolívia e Ceará. É isso aí, galera, é a terceira rodada da Copa Sul-Americana 2021, é o Ceará em campo. Ceará que tá muito bem na temporada, finalista da Copa do Nordeste, vem aí em busca da classificação na Copa Sul-Americana. E tem jogo difícil, fora de casa, encarando a equipe do Bolívia. Ceará que vem de empate fora de casa 0-0 contra o Arsenal de Sarandi e é o líder do Grupo C com 4 pontos. Encarando a equipe do Bolívar, que vem de empate fora de casa 0-0 contra o Jorge Wilstermann. Bolívar é o segundo colocado também com 4 pontos. É isso aí, galera, confronto direto. Ceará aqui no próximo sábado decide a Copa do Nordeste. Jogasco se acompanha também aqui no canal. E é isso aí, pessoal, e o Bolívar já saiu jogando e eu peço a todos, por favor, que deixe seu like aqui no vídeo, me ajudar na divulgação para que os vídeos da Copa Sul-Americana continuem firmes e fortes aqui no canal. E vem trabalhando a equipe do Ceará, Steve Mendoza. Dominou, segurou, tem a jogada aqui pela esquerda, passou Bruno Pacheco na velocidade, vai pintar o cruzamento. Chega a cobertura, pressão em cima por aqui, Jael. Jael, que fez o gol da vitória do Ceará no último lance contra a equipe do Bahia. Um golaço de falta. E daí a vantagem para o Ceará na decisão. Será que o Ceará vai ser tri da Copa do Nordeste? A gente acompanha isso daí no próximo sábado, mas agora é a Copa Sul-Americana. O Ceará quer os 3 pontos para assumir aí a liderança isolada do grupo C da Copa Sul-Americana. Vamos ver essa jogada, chega por aqui Messias, toca para Pedro Narese. Vem distribuindo o jogo, Charles domina, segura, abre na esquerda para Bruno Pacheco. Vem avançando bem o Lozão, Steve Mendoza toca para Vina, o Bolívar tá fechadinho, o Ceará vem trabalhando, jogada lá pela direita. Fernando Sobral dominou, opa! Tentou ali limpar a marcação, tá valendo, arbitragem manda seguir o lance. Deu tapa na frente. Pedro toca na três para Oviedo, Paredes, faz a ligação buscando Dias. Sobe bem para o Messias, toca para Vina. Vem trabalhando o Vozão, Charles. Vina, pode ser um grande lance. Tentou tapa na frente, intercepta para ali a marcação do Bolívar. Dias, dominou, tocou para Vaca. Vem avançando bem a equipe do Bolívar, no perigo. Chega bem por aqui a cobertura. E vem avançando a equipe do Ceará, jogada lá pela direita. Fernando Sobral dividiu, não conseguiu a sequência. Melhor para a equipe do Bolívar, que vem trabalhando. Saravedra, toca para Ribeira. Açougue, fez o lançamento, buscando Dias. Essa ligação direta ali, buscando Dias. Com Messias na zaga, mas é difícil para a equipe do Bolívar. E o Ceará vem trabalhando. Domina, Steve Mendoza, toca para Vina, pode ser um grande lance. Fernando Sobral ajeitou para Jael. Quase essa bola chega ali no artilheiro. O Bolívar tenta sair jogando. Fernandes toca atrás. Vecchio fez o lançamento. Sobe Messias. Ganha mais uma. Vina vem armando o ataque da equipe do Ceará. Fernando Sobral dominou, segurou, tocou para Vina. Pode ser um grande lance. Olha o Ceará trabalhando. Bela jogada. Jael dentro da área. Olha o perigo. Chega bem para ali a cobertura. Charles fica com a sobra. Pressiona em cima o Ceará. Tenta sair jogando a equipe do Bolívar. O Ceará pressiona em cima. Vem trabalhando, olha o perigo, pede falta, arbitragem manda seguir o lance. Abriu Bruno Pacheco. E é isso aí, galera, final de primeiro tempo. Por enquanto, Bolívar 0, Ceará também 0. E é isso aí, pessoal, e o Ceará já saiu jogando. Vamos lá, segundo tempo, bola rolando. É o Ceará que vai partir pra cima, ó. Vai em busca dos 3 pontos fora de casa. Fernando Sobral lançou Gabriel Dias na direita. Chega bem por ali Eric Cano na cobertura. Gabriel Dias manda para Fernando Sobral. Vina tá com ela. Segurou, limpou, belo lance. Chega bem Vaca, recupera essa bola, toca para Cano. Vecchio domina aqui pela esquerda. Pressiona em cima a marcação. Ceará tá em cima, pressionando.
Gabriel Dias ajeita para Vina, vem trabalhando aqui de pé em pé. Gabriel Dias tentou adiantar na frente, interceptar a marcação, chega em cima. E é lateral, lateral já cobrado. Emiliano Vecchio toca para Leonardo Vaca. Vem avançando a equipe do Bolívar, olha o perigo, chega Gabriel Dias, faz o corte. Toca a bela bola para Fernando Sobral, a zaga do Bolívar está aberta, não consegue aproveitar o Ceará. Tenta a ligação direta, sobe Messias, ganha mais uma. Charles ajeitou, fez um 2 no capricho, sobrou para Steve Mendoza. Aí tem velocidade e qualidade, vem trazendo vozão para o ataque. Jael segurou, protegeu, tentou a devolução. Aí segurou demais o centroavante do Ceará. O lançamento, Dias brigou ali com o Luiz Otávio. Tenta aproveitar a equipe do Bolívar. Vecchio toca para Cano. 65 minutos de partida. Por enquanto 0-0. Aí pintando a alteração na equipe do Bolívar. Fernando Sobral ajeitou. Pedro Nares adianta na frente. Jael tá com ela. Faz a abertura lá na esquerda. Steve Mendoza. Ele pisa na bola. Tem Vina pedindo. Vina dominou, segurou. Não conseguiu armar esse lance. Melhor para a cobertura da equipe do Bolívar. Sobe Messias. Ganha todas por ali o zagueirão do Ceará. Vina segurou, clareou. Aí recebeu um toque. É falta, falta para a equipe do Ceará. O tempo vai passando, já estamos com 73 minutos de partida. Por enquanto, 0-0. Messias toca para Gabriel Dias. Vamos ver esse lance. Tentou achar ali Pedro Nares. Ele dominou, segurou, achou Vina. Acelera, tenta dar sequência no lance melhor para a equipe do Bolívar. Paredes faz a ligação lá na frente. Ganha. Vem por aqui a equipe do Ceará. Jael protegeu bem. Abriu na esquerda para Steve Mendoza. Jogada de linha de fundo. Pintou cruzamento. Olha o gol. Salva a zaga do Bolívar. Chegou fechando bem por ali o Fernando Sobral por pouco. Não pinta o primeiro gol. E olha o perigo, olha o Bolívar saindo jogando. Um tapa na frente. Forçou por aqui o passe, acabou errando a equipe do Ceará. O Bolívar tenta aproveitar, parte pro ataque. Volta a Charles na cobertura. Ele domina, erra na saída de bola. Tá ligado o Messias. Dividiu com o primeiro, não conseguiu a sequência. Charles pressiona. Conseguiu fazer o corte. Steve Mendoza. Tem Vina pedindo pela meia. Tocou, segurou, tentou um 2. Volta bem por aqui a cobertura da equipe do Bolívar. Vai acabar o jogo. Por enquanto vai empatando o Ceará. Jogo difícil fora de casa. Jael segurou, abriu na direita para Fernando Sobral. É só caprichar no cruzamento, fazer o gol. Para fora. Vai para fora, grande chance do Ceará. É, começa ali uma discussão no final do jogo. Messias, um dos destaques do Ceará na partida. É isso aí, galera. Fim de papo por aqui. O Ceará pressionou, teve boas chances. Consegue um importante resultado fora de casa. É difícil encarar a equipe do Bolívar na altitude. Teremos aí o jogo de volta. Vou conferir aqui o próximo confronto com vocês. A equipe do Ceará recebe na próxima rodada o Arsenal de Sarandi. Jogo no Castelão. Então é isso aí, pessoal. Lembrando que sábado tem a final da Copa do Nordeste 2021. Fique ligado por aqui. Ceará e Bahia. Quem vai ser o campeão? Será que o Ceará consegue o tricampeonato? Tamo junto. Um forte abraço. Até mais. Canal Rodrigo M18 aqui. O melhor time é o seu.